Times Square. Aqui vai ser aonde a Lady Gaga vai cantar amanhã, né? Tá lotado de gente. Ó o Batman. I said you like 10 o'clock in the morning. Why would you want to come out? Júlio, nossa, meu, olha que lindo, cada vez que vai chegar. Ela tá entrando em 2002 lá embaixo. Tá aí.